Um requintado almoço no restaurante Estaleiro marcou a recepção oficial do Amapá ao comandante das operações navais a Macapá. O almirante Sérgio Roberto Fernandes, do Alto Comando da Marinha do Brasil, fala a respeito dos novos desafios da Força Naval na Amazônia. Eu estou aqui realizando o que nós chamamos uma visita do almirantado programada, a VAP, que os almirantes, né, quatro estrelas, normalmente fazem todos os comandos distritais, e me coube agora visitar o comando do 4º Distrito Naval. Eu já conheço muito bem Belém, né? Inclusive eu tive a oportunidade, o prazer de servir lá em 1992, 92 até 94. E esta área aqui, o Amapá, eu não conhecia. Então a oportunidade de vir aqui, né, de conhecer, nós tivemos também no Oiapoque, nós tivemos a oportunidade de ver determinadas necessidades da nossa Marinha. A Marinha busca sempre crescer, né, avançar junto, estar sempre junto com as necessidades da região, né? O país é um país enorme e a Marinha precisa estar pronta para cumprir, fazer frente às nossas anseias, às nossas demandas, nos nossos rios, nos nossos mares, etc. Então, falando nessa aqui, a gente chegou a receber a notícia como uma divisão da Armada, quando na verdade é um projeto de expansão, ter uma nova Armada. Além da sede no Rio de Janeiro, alguma coisa mais ao norte, mais ao nordeste? Sem dúvida. Nós tivemos também a oportunidade de estar em São Luís e nós conversamos com o governador do Maranhão sobre essa possibilidade. É uma possibilidade, é um projeto, é um mega projeto da Marinha, trazer, né, instalar uma segunda esquadra também no norte do país, né? Nós já estamos em tratativas, é claro que o cenário atual é de dificuldades, né? A Marinha tem esse projeto, mas infelizmente no momento não podemos concretizá-lo. Mas já estamos tomando várias medidas, estamos com apoio da bancada também, do Maranhão, que está viabilizando os nossos projetos iniciais, a instalação de uma estrutura inicial para a atracação dos navios naquela área, para posteriormente, numa situação mais favorável, instalarmos efetivamente a nossa segunda esquadra lá na região. Sem dúvida, nós temos que estar preparados, né? O país é um país pacífico, nós não temos inimigos, mas temos uma tremenda riqueza, vários recursos naturais, nós somos um país muito rico e temos que estar preparados para preservar todos os nossos interesses na nossa Amazônia Sul. É nesse sentido que a nossa Marinha está trabalhando atualmente. O governador Valdez Góes também se diz satisfeito com a parceria do Estado com os órgãos de defesa. A gente teve aqui sempre uma grande relação com todas as instituições das Forças Armadas, a Marinha, o Exército, né, a Aeronáutica e, sobretudo, a Marinha, dado a característica da nossa região. Nós somos uma região, estamos no delta do Amazonas aqui, cheio de arquipélagos, né, de muitos rios e garapés, onde se utiliza muito para a sobrevivência do ribeirinho, de atividades, né, que exigem o transporte fluvial. Então a presença da Marinha na orientação, na regulação, na fiscalização, nas parcerias, elas são fundamentais. E a gente tem feito algumas incursões, a Marinha tem, junto com o governo do Estado, com a Justiça Estadual, tem realizado muitas atividades sociais. Eles têm navio, né, com alta tecnologia, de laboratórios, de profissionais, de equipamentos, e que tem nos ajudado em parceria com a Justiça a fazermos incursões ali na região, sobretudo do arquipélago do Bailique. Agora, mais recentemente, nós estamos trabalhando a questão de regulamentação do transporte escolar e queremos abrir procedimentos por rota. E para isso é preciso aferir muito bem a rota, o tamanho da rota, a distância, que tipo de transporte deve ser usado, a legalização desse transporte, a legalização do transportador. Então a Marinha está junto com a gente, junto com o SEBRAE, junto com outras instituições trabalhando essas questões, dando curso, ajudando a legalizar. Então é fundamental, nós nos sentimos muito próximos, né, e muito assim bem servido do trabalho da Marinha do Brasil aqui no Amapá.
É, olha, eles têm, por exemplo, funções específicas, o Exército, a Marinha e a Aeronáutica. Mas vamos pegar como um bom exemplo de mobilização a questão do combate ao Aedes aegypti. Então, as Forças Armadas, a Marinha, a Aeronáutica e o Exército foram convidados, né, a coordenar esse trabalho junto com prefeituras, com o governo do Estado, com a sociedade civil, com a imprensa. Os resultados aqui no Amapá, dado esse esforço coletivo, são impressionantes. Nós não tivemos aqui nenhum registro de Zika vírus, nenhuma ocorrência. Diminuímos chikungunya em mais de 80% e diminuímos a dengue já em mais de 50%. Porque estamos aí no terceiro ano com uma participação integrada, uma mobilização permanente. Criamos, né, uma sala de situação onde todos esses órgãos participam. A gente fica fazendo monitoramento, as mobilizações de ruas que nós fazemos, processos educativos. Então, é um exemplo para citar, que não é uma ação específica da Marinha, mas que a Marinha nos ajudou. Que não é uma ação específica do Exército, mas que o Exército ajudou, e sem ele, certamente, nós não alcançaríamos o resultado que nós estamos alcançando. Entre os desdobramentos deste relacionamento institucional com o Amapá, mais ações são destacadas pelo comandante do 4º Distrito Naval, Almirante Alípio Jorge. Olha, pessoal, esse aqui é um anfitrião, porque ele é a autoridade do 4º Distrito Naval, está recepcionando o almirante que nos visita, Almirante Fernandes, o Almirante Alípio Jorge. Almirante, seja bem-vindo aqui ao nosso canal, mais uma vez a Macapá. Muito obrigado, é sempre uma satisfação grande estar aqui e poder agradecer, né, aos senhores pela atividade que desempenham e pelo alcance, né, dessa atividade. E com isso, conseguindo fazer um pouco da divulgação das atividades que a Marinha desempenha aqui na área. Isso é muito importante. Isso. Eu lembro da última estada do senhor conosco, a gente já falava de uma demanda que aparecia aqui para o Estado. A Marinha do Brasil tem uma história intrinsecamente ligada à história do então território do Amapá, que foi um estudo de navegação da Barra Norte do Rio Amazonas. O tempo passou, as tecnologias avançaram, os navios cargueiros aumentaram muito de tamanho e as atenções se voltam novamente para a Marinha. Existe a possibilidade de um novo estudo nessa questão? Com relação à navegação, sempre existem vários estudos. A nossa preocupação maior e o trabalho que nós desempenhamos com campanha todos os anos é com relação à segurança da navegação. Como aqui nós temos o acesso dos navios mercantes ao interior da Bacia Amazônica, vários terminais, Manaus, Tabatinga, Rio Trombetas, Santarém, nós procuramos deixar a atualização do levantamento hidrográfico, né, a posição correta dos bancos de areia, para que os navios possam entrar com segurança, transportando, né, produtos de interesse nosso locais e transportando os nossos produtos para exportação. Muito obrigado por estar conosco. Eu que agradeço e obrigado por sempre divulgarem a importância, né, da segurança da navegação, que é fundamental. A ligação entre a Marinha e a sociedade amapaense está a cargo também da SOAMAR, Sociedade dos Amigos da Marinha, presidida no Amapá pelo empresário Glauco Sei. A Sociedade dos Amigos da Marinha é uma entidade privada, sem fins lucrativos, no intuito de fazer uma interligação com a sociedade e a Marinha do Brasil, né? Há muitos interesses assim, da sociedade, em razão, principalmente aqui na Amazônia, da gente viver muito com a navegação fluvial. Então, a gente ouve algumas necessidades, leva a Marinha e faz esse link, né, para que a sociedade possa conhecer melhor a Marinha do Brasil e ver também e que ela pode ajudar o desenvolvimento da nossa região. Nós fizemos uma interlocução, como você muito bem colocou, entre o Governo do Estado, o Tribunal de Justiça, o Ministério Público e algumas prefeituras, com o navio Hospital da Marinha, para dar apoio às regiões mais distantes, levando médico, levando cidadania, enfim, até casamentos, para que a gente pudesse fazer uma regularização. Então, esse que é o ponto da SOAMAR. A gente descobrir esses pontos, essas
essas deficiências que a sociedade tem e tentar, com a ajuda da Marinha e dos poderes constituídos, desenvolver e levar mais cidadania. Exatamente, é o nosso almirante de esquadra, o almirante Fernandes, que está aqui. Ele está fazendo uma visita de inspeção à região e, a convite do nosso almirante Alípio, do Partido Naval, ele está visitando o Amapá, conheceu agora a futura agência que vai ser lá no Iapoque. E, enfim, a Marinha do Brasil, o alto comando da Marinha do Brasil, vindo e conhecendo as dificuldades, as deficiências e, principalmente, né, a participação da Marinha no nosso estado. Gente, estação das férias escolares no mês de julho. Eu estou ao lado da mais alta autoridade da Capitania dos Portos aqui no estado, comandante Oliveira Caldas. Verão amazônico é sempre um trabalho redobrado para a nossa Marinha. Comandante, seja bem-vindo ao nosso canal. Obrigado. Realmente, essa época de julho é o verão amazônico e a Capitania já se preparou. E desde o dia 1º de julho nós estamos desenvolvendo nossa operação Férias Seguras, que nossas embarcações, nosso pessoal, nas nossas viaturas estão percorrendo os principais balneários da região metropolitana de Macapá, nossa orla também de Santana. E estamos preparando para o final do mês, que é o Festival do Camarão, que nós fazemos uma operação toda especial para fazer frente ao grande tráfego, o tráfego de embarcações que vão para Fuar para participar do evento lá do Festival do Camarão no último final de semana de julho. Olha só a coincidência, né, comandante? Nesse mesmo local, no seu jantar de recepção, quando o senhor assumiu aqui o comando, a gente conversava sobre uma reflexão a respeito da responsabilidade dos tripulantes, né, os comandantes navais. A hora que acontece algum sinistro, as atenções se voltam para a fiscalização. E aí o senhor sempre puxava essa reflexão. Cada comandante que tem a sua carteirinha expedida pela autoridade portuária tem sim a sua responsabilidade. É importante lembrar disso, né? É lógico. Até a nível internacional, o grande responsável e o único responsável durante a singradura é o comandante da embarcação, é o piloto, é a pessoa que está levando a embarcação. E nós temos tido um bom retorno deles em relação a isso. Nós temos tido muito poucos problemas de superlotação, que é um grande drama que sempre houve na Amazônia. E temos sempre contato com a boa vontade dos comandantes, principalmente das grandes embarcações de transporte de pessoal, para que a gente tenha um verão seguro mais uma vez. Para finalizar, comandante liberal, o senhor, fale para o amigo internauta, amigo que nos ouve também pela rádio, a mensagem do comandante da Capitania dos Portos, para essas férias continuarem seguras. Tem um disque denúncia, né? Tem um telefone permanente, a Capitania está sempre a posto, né? Exato. Sempre lembrando que a Capitania, ela trabalha dioturnamente com a sua equipe de inspeção naval, atendendo a denúncias, inclusive, pelo 0800-280-7200, 24 horas por dia, 7 dias na semana, as equipes estão prontas para qualquer tipo de denúncia. Sempre lembrando que é proibido utilizar bebida alcoólica e depois conduzir embarcações, do mesmo jeito que nós não estamos acostumados a não conduzir viaturas, carros, quando estamos bebendo. Então, sempre ter alerta a isso e sempre prestar o apoio necessário caso o acidente algum aconteça. Sempre lembrando, Capitania 0800-280-7200. Comandante Oliveira Caldas, comandante da Capitania dos Portos, obrigado. Marinha do Brasil, garantindo a nossa segurança. Grande abraço.